a tecla Windows mais A abre a central de ações, aquela janela na lateral direita com notificações, avisos de segurança, ícones de conectividade, brilho da tela e outras configurações. Com Windows mais a tecla E, o explorador de arquivos abre automaticamente para você navegar por suas pastas e documentos. Tem muita coisa aberta na tela? Gerencie uma janela por vez ao segurar a tecla Windows e pressionar as teclas numéricas de 1 a 9. A ordem é a que os programas estão listados na barra de tarefas na parte de baixo da tela. Pressione a tecla Windows e H para ativar o botão Compartilhar. Isso pode ser feito na área de trabalho ou em qualquer aplicativo do Windows 10. Na janela que surge, você escolhe se vai enviar para os seus contatos a captura de tela ou o link do programa na loja do Windows. Com a tecla Windows mais I, você abre o painel de configurações, que tem várias opções de personalização do sistema. Já a combinação Windows mais X abre uma janela com vários atalhos. Lá você acessa em um único clique o prompt de comando, o painel de controle, as conexões de rede ou até a opção de desligar o computador. Se você está com a tela projetada em outro aparelho ou monitor, o atalho Windows mais P é essencial. Com ele você escolhe se vai só enviar a tela para o outro display, fazer dela uma extensão, duplicação ou segunda tela. O atalho tecla do Windows mais S ativa a tela de pesquisa no Windows e na internet pelo Bing. Segure a tecla do Windows e use as setas direcionais para organizar na tela todas as janelas de arquivos e programas que estão abertos. Você pode escolher o posicionamento de cada uma, decidir se elas ficam redimensionadas ou em tela cheia e ter uma visão geral dos itens em execução. São vários os atalhos para as múltiplas áreas de trabalho virtuais. A tecla Windows mais Tab abre o gerenciador de áreas de trabalho para você alternar entre os diferentes desktops abertos ou criar um novo. Você pode criar um novo desktop com Windows mais Ctrl mais D. Da mesma forma, Windows mais Ctrl mais F4 fecha a área de trabalho em execução. Por fim, segure Windows mais Ctrl e use as setas direcionais para alternar rapidamente entre as áreas de trabalho abertas. E aí, você já está craque nos atalhos do Windows 10? Experimente você também testar outras combinações de teclas e descubra mais funções no sistema. Assine o canal do Tecmundo para mais vídeos como esse e até mais!